Rotina por Rosa Dias. A mulher não serve só para trazer filho no ventre, ter um marido chefão, mandar na vida da gente, entregar à juventude o belo corpo que tinha, dar amor puro e sincero, ilusões de uma menina. E o tempo se foi passando e a menina já é mulher, ergue cedo pela manhã, a todos dá de comer. Faz a cama, limpa a casa, a pobre anda num sarilho, prega botão na camisa, ralha a filha, grita ao filho, lava a roupa, engoma a roupa, tem costura para fazer. Vai às compras, faz o comer. Chega à noite, está estoirada, vai para a cama sem prazer. Até que um dia, abre os olhos, tira o avental da frente, gritando a todos bem alto: isto assim não é ser gente. Assim não quero viver, quero amar e ser amada, no que digo respeitada. Quero cantar, fazer poesia, ir ao campo colher flores, quero chorar, quero rir e ter muito amor para dar. Quero cantar liberdade que Deus me deu ao nascer. Quero dar sem me obrigarem, quero ter o meu viver. Por favor, não quero mais estar viva por ver viver. Quero amar a toda a gente sem ter nada que temer. Só assim serei mulher, só assim serei feliz, gritando a todos bem alto: vivi a vida que quis!